Salve Maria Imaculada! Que bom que você clicou neste vídeo. É uma grande alegria ter você aqui no nosso canal Parábolas de Fé. Quero te convidar para se inscrever no canal, para ativar o sininho, deixar o seu comentário, o seu like, o joinha. Isso ajuda e muito o canal a crescer, a avançar e chegar com a palavra de Deus para mais pessoas. Por isso, contamos aí com a sua ajuda. Deus abençoe muito a sua vida. Salve Maria Imaculada! E vamos então agora acompanhar o Salmo do dia de hoje e também a primeira leitura. A primeira leitura é a leitura da profecia de Oséias, capítulo 6, versículos 1 a 6. Vinde, voltemos para o Senhor. Ele nos feriu e há de tratar-nos. Ele nos machucou e há de curar-nos. Em 2 dias nos dará vida e ao terceiro dia há de restaurar-nos. E viveremos em sua presença. É preciso saber segui-lo para reconhecer o Senhor. Certa como a aurora é a sua vinda. Ele virá até nós como as primeiras chuvas, como as chuvas tardias que regam o solo. Como vou tratar-te, Efraim? Como vou tratar-te, Judá? O vosso amor é como nuvem pela manhã, como orvalho que cedo se desfaz. Eu os desbastei por meio dos profetas, arrasei-os com as palavras de minha boca, mas como luz expandem-se meus juízos. Quero amor e não sacrifícios, conhecimento de Deus mais do que holocaustos. Palavra do Senhor, graças a Deus. O salmo do dia de hoje é o Salmo 50. Eu quis misericórdia e não o sacrifício. Tende piedade, ó meu Deus, misericórdia. Na imensidão de vosso amor, purificai-me. Lavai-me todo inteiro do pecado e apagai completamente a minha culpa. Eu quis misericórdia e não o sacrifício. Pois não são de vosso agrado os sacrifícios, e se oferta um holocausto, o rejeitais. Meu sacrifício é minha alma penitente. Não desprezeis um coração arrependido. Eu quis misericórdia e não o sacrifício. Sede benigno com Sião por vossa graça. Reconstruí Jerusalém e os seus muros, e aceitareis o verdadeiro sacrifício, os holocaustos e oblações em vosso altar. Eu quis misericórdia e não o sacrifício.